Os Jogos do Mundo vão estar voltados para o Brasil agora de 12 de junho a 13 de julho. O Brasil está preparado para enfrentar ataques de hackers e possíveis ataques cibernéticos nas suas infraestruturas? Depende de quão forte será esse ataque. Para até um certo nível, sim, estamos, claro, nós temos todo um preparo, mas lembrando que o mundo tem evoluído muito nos últimos anos em relação a tanto a defesa quanto a ataque cibernético. Então, é como se fosse uma preparação para uma guerra. O resultado é uma incógnita. A gente pode trabalhar com a estatística a nosso favor, nós temos uma série de fatores de força, mas o futuro a gente não tem como fazer uma bola de cristal. É possível sim que a gente tenha nossas defesas bypassadas, depende da forma de ataque, tudo depende assim, do apetite de quem está atacando e do grau de preparação de quem está se defendendo. É uma guerra que vai ser travada, sem dúvida nenhuma, guerra cibernética. Estamos com um certo grau de preparo, mas é uma incógnita porque a cada ano multiplica por quase que dobra a capacidade computacional dos atacantes e a gente nem sempre reage com a mesma velocidade, né? Então é uma eterna briga de gato e rato. Quem leva melhor no final, a gente tem que aguardar para ver. Nessa questão, a gente tem as redes de energia, a gente tem as redes de telecomunicações. Essa Copa do Mundo vai ser a Copa do Mundo da multimídia, vai ser a Copa do Mundo dos celulares, vai ser a Copa do Mundo dos dispositivos, dos aplicativos móveis. Nessa questão, como fica a segurança da informação? Ótima pergunta. Em relação a essa Copa do Mundo especial, é a primeira Copa do Mundo em que nós temos, dados do Gartner comprovam, o número de dispositivos móveis, incluindo celulares e tablets, supera o número de notebooks e PCs vendidos. Então, ou seja, as pessoas estão muito mais móveis e é por aí que o atacante pode querer lançar as suas armas, uma vez que é muito comum você encontrar PCs e notebooks com dispositivos de segurança, como por exemplo antivírus instalados. Mas infelizmente ainda é pouco comum você encontrar dispositivos móveis como tablets, smartphones com antivírus, por exemplo. Então, nesse cenário, né, que a gente tem uma leva enorme de pessoas vindo para cá, tem vários fatores que tem que ser abordados. Nós temos a questão da disponibilidade, até que ponto nossa infraestrutura de comunicações vai dar suporte, vai poder apoiar toda essa gama imensa de pessoas que está vindo. A questão da disponibilidade é importante, a questão da privacidade continua premente, porque com esse volume enorme de dispositivos móveis, a gestão torna-se complexa, e essa complexidade pode vir a prejudicar a preservação da privacidade. Nós temos também a questão nós temos também a questão de como, pelo fato de se tratar um evento de visibilidade global, pode atrair interesse de pessoas que não têm nada a ver com o Brasil em si, mas que às vezes querem atingir outros grupos e usam como assédio. Nós somos o anfitrião, nós somos responsáveis por garantir a segurança cibernética de todos, inclusive também de outros grupos que estão aqui nos visitando. Então é um mini combate, ou melhor, eu diria até, não é nem mini, é um grande combate que vai ser travado na esfera cibernética, tendo como pano de fundo os grandes jogos que vão acontecer aqui no Brasil. Numa escala de 0 a 10, qual a nota que você dá para o Brasil nessa área? Olha, eu já tinha feito essa pergunta durante a CPI da espionagem, já tinha dado 3. Com esses avanços que nós já tivemos recente, a questão do Marco Civil, a questão dos novos projetos de lei que já foram aprovados, por exemplo, que a gente vai voltar a ter autonomia com relação ao satélite geoestacionário, que vai voltar a ser nacional, tem um projeto para isso, tem outro projeto que vai investir mais em cabos submarinos, tem outro projeto que já existe o correio, coisas que nós já antecipamos, né, a questão do correio seguro para o governo, o Expresso V3, por esse esforço, eu já subiria a nota para entre 4 e 4,5.